Bom dia, Silvanir. Bom dia, ouvintes. Tivemos, tarde de ontem, um homicídio com um requinte de crueldade, onde que um sujeito acabou disparando contra a vítima, atingindo um tiro na proximidade do tórax. De imediato, ele tentou, ele mesmo, a vítima mesmo, procurar socorro, mas não deu tempo de chegar no socorro, acabou com o veículo batendo, ou seja, provocando até um acidente. O doutor, a esposa da vítima foi ouvida, o que ela disse? Então, ela, em suas declarações aqui, disse que a hora que ela percebeu, ouviu os disparos, saiu para ver, já seu marido já estava no interior do veículo, tentando ser ele mesmo, ser socorrido, mas ela adentrou no veículo e, andou poucos metros, ele acabou desfalecendo e bateu no muro. Este fato ocorreu nas proximidades onde ocorreu os disparos de arma de fogo, onde que ele foi alvejado. No caso, foi na própria residência da vítima que ele foi acertado pelos tiros, doutor? Foi nas proximidades da residência, ali na rua Bom Sucesso, de frente ao numeral 370, lá no Jardim Universitário 4. O que a polícia agora faz? Qual que é o segmento de investigação da polícia, doutor? Bom, o setor de investigação já se encontra diligenciando na tentativa de esclarecer os fatos e com a finalidade de proceder à prisão do autor dos disparos, que se encontra foragido. Já sabe o motivo desse homicídio, doutor? Aí tem diversas linhas ainda, não foram ainda totalmente esclarecidos, né? Comentários que é um crime passional, outros comentários que era negócios, mas até então a gente não tem certeza do que se trata. Mas os investigadores estão a campo com a finalidade de identificar, na verdade, o motivo com que ocorreu esta morte. Vivemos a expectativa também da apresentação ou da localização do acusado desse crime, né? É sim, é mais viável, né, que passado o período flagrancial que ele se apresente. Isso é o que a gente espera. Mas a polícia também tem todos os meios para localizá-lo e prendê-lo. No caso tanto da vítima como do acusado, já tem passagem pela polícia? Já foi feita essa apuração, doutor? Assim, ambos têm já passagem pela polícia, mas o que a gente sabe é que não tem nada a ver com o motivo destes fatos. Tem alguma informação de como ele conseguiu se evadir, do local onde ele possa estar também? O que a polícia tem até então sobre o paradeiro do acusado, doutor? Sabe-se que ele fugiu no seu veículo, um Saveiro Cross, né? E de cor branca. Por enquanto, é a única pista que a gente tem dele, que pode auxiliar na sua localização.